Uma pesquisa realizada pela Secretaria de Estado de Educação e Desporto mostra que 97,14% dos professores da rede pública estadual de ensino que lecionam na capital aprovam a volta às aulas no regime híbrido, que inclui aulas presenciais e remotas. Os dados foram divulgados no último domingo. A capital do Amazonas foi a primeira a reabrir as escolas particulares em todo o país em 6 de julho. As aulas da rede estadual da capital, para 220 mil alunos, foram anunciadas para o dia 10. O retorno das aulas no interior ainda está sendo estudado e a data deve ser anunciada posteriormente. Ainda não há previsão para o retorno das aulas municipais.